Boa tarde, veja hoje. Homem é baleado no bairro Paracatuzinho na tarde de ontem. Corpo de adolescente é encontrado sem vida na estrada do Morro Agudo com características de execução. Homem é preso dando golpe do gás, se passando por funcionário do Inmetro no bairro Bela Vista. Jovem é baleado quando voltava da escola no bairro Alto do Açude. Carro roubado em Paracatu é encontrado com quadrilha no Distrito Federal. E projeto Fomenta Noroeste começa hoje. Você verá também, tem as vagas de emprego e as notícias do esporte local. O que acontece? Você vê agora no Jornal da Cidade. Começamos o Jornal da Cidade agradecendo a você que nos escolhe para informar o que acontece em nossa cidade. Olha, os alunos atletas da APAE estão se preparando para mais um desafio esportivo. Os Jogos Escolares de Minas Gerais, que já tem data marcada. Olha, esses alunos têm levado o nome da APAE de Paracatu, o nome da nossa cidade, têm feito bonito e merecem todo o nosso incentivo e apoio. Acompanhe os detalhes na tela. Treinamento intensivo para quem busca bons resultados. A fase estadual dos Jogos Escolares acontece entre os dias 4 e 9 de agosto na cidade de Uberaba. E mais uma vez, Paracatu será muito bem representado no atletismo paralímpico pelos alunos da APAE. E para obter os primeiros lugares novamente, vale todo esforço. A gente estava parado em virtude da Copa, né? Nós voltamos já em cima já dos Jogos Escolares. Nós estamos pegando aí há 3 semanas já firme com eles aí. Todos os dias treinando, dentro da possibilidade, esse dia estava até chovendo também, mas o treinamento está sendo com bastante empenho deles, né? Bastante desempenho, dedicação, garra, e com certeza eles vão continuar a trazer resultados para a escola, para o município. A delegação paracatuense vai contar com 11 atletas com grau de deficiência intelectual, física, andante, visual e auditiva. O que para muitos é obstáculo, essa turma aí mostra que é superação. No ano passado, a Esther voltou com medalhas em todas as modalidades que participou. E no que depender da força de vontade da atleta, não será diferente desta vez. Estou muito ansiosa para ganhar mais as medalhas e conseguir as medalhas primeiro lugar as 3 provas. Já o Marcelo Ferreira vai participar pela primeira vez e está com sede de vitória. Estou muito com expectativa alta, treinando muito bastante, é para ficar mais melhor, né? Vai trazer uma medalha aí pra gente? Vou trazer um tanto de medalhas. 3 medalhas vou trazer. Além das medalhas, os participantes dos Jogos Escolares vão buscar também o índice para a Paralimpíada em nível nacional, que acontecerá em novembro no estado de São Paulo. Eu creio que a gente vai com a categoria dos mais novos, mas também com bastante desempenho. A garra desses atletas nos mostra que devemos acreditar sim que a maior conquista no esporte paralímpico é a busca da superação, da inclusão social e da igualdade de oportunidades. Bom, desejamos sorte a esses alunos que já são exemplos de superação e dedicação. E ontem a Polícia Militar prendeu um jovem pelo crime de desobediência às ordens policiais. Com esses indivíduos, os militares encontraram uma arma de pressão que, segundo a Polícia Militar, possivelmente seria usado para praticar crimes aqui na cidade. Detalhes na tela. A arma é esta pistola de pressão que estava com Júlio Lopes de Oliveira, de 30 anos de idade. Júlio foi abordado pelos militares na Travessa 2, no bairro Chapadinha. Segundo a polícia, ele desobedeceu às ordens policiais, mas acabou sendo dominado. Recebeu voz de prisão e foi conduzido à delegacia. Daqui a pouco eu tenho as informações a respeito de um homem, um corpo de um jovem de 17 anos de idade, que foi encontrado sem vida na estrada do Morro Agudo no final da tarde de ontem. E ontem a Polícia Militar registrou mais 2 tentativas de homicídio em Paracatu. Um caso aconteceu no bairro Paracatuzinho e o outro no bairro Alto do Açude. Todos os detalhes aqui no Jornal da Cidade, hein? Agora você quer comprar medicamentos em promoção? Vários medicamentos. Não é 1, 2, 5 medicamentos em promoção, não. São vários. O local certo é na Drogaria Americana. Lá todos os meses tem mais de 2
1.000 medicamentos em promoção para você. A Drogaria Americana tem remédio de graça pelo programa Farmácia Popular. Tem o Pompe Já, que é uma exclusividade da Drogaria Americana. E tem também medicamentos com até 90% de desconto em vários convênios. Vai lá, fale com meu amigo PC. Lá tem profissionais para te orientar e tirar suas dúvidas. Drogaria Americana, a farmácia do seu jeito. Tá na Avenida Deputado Quintino Vargas, fica abaixo do Banco do Brasil. Telefone 3671-5555. A Drogaria Americana fica aberta até às 9 horas da noite. Drogaria Americana, a farmácia do seu jeito. E durante o fim de semana chuvoso, 21 pessoas morreram nas estradas federais de Minas Gerais, que registraram 368 acidentes. Ao todo, 249 pessoas ficaram feridas nas ocorrências. O número de mortos é maior do que a soma de 5 dias de feriado da Semana Santa e Tiradentes deste ano. No período, morreram 15 pessoas na época e foram contabilizados 396 acidentes. Acompanhe os detalhes na tela. De acordo com a Polícia Rodoviária Federal, os números desta sexta, sábado e domingo são resultados da imprudência de motoristas combinada com o tempo instável. No domingo, a batida mais grave aconteceu em Caeté, na região metropolitana de Belo Horizonte. Uma caminhonete estrada e um Gol bateram de frente na altura do quilômetro 432. Uma mulher que ocupava o Gol morreu no local e outras 6 pessoas ficaram feridas, sendo 3 crianças. Mais cedo, uma batida frontal entre 2 carretas deixou pelo menos 2 feridos em Juatuba, também na Grande BH. O acidente fechou a BR-262 em direção à capital, porque houve derramamento das cargas. Na manhã de sábado, um soldado da Polícia Militar lotado em Nova Lima, na Grande BH, morreu em um acidente na BR-040 em Carandaí, na Zona Mata de Minas Gerais. O policial dirigia um Fiat Palio, levando a esposa, o sogro e um amigo também militar para passar o fim de semana em Barbacena, cidade onde tem parentes. O carro do militar foi atingido por uma Nissan que invadiu a contramão. Já nos trechos das rodovias estadual e federal que cortam Paracatu, foram registrados acidentes sem vítimas, apenas com danos materiais. Mas, diante dessa situação, a polícia recomenda cuidado nesse período chuvoso. Olha, nas estradas estaduais que cortam o município e nas estradas vicinais, foram registrados 5 acidentes de sábado até domingo. 5 acidentes. Totalizando 7 pessoas feridas nas estradas estaduais aqui da nossa região nesse período, fim de semana. O acidente mais grave aconteceu na região do Esperatapa, em que o condutor de um Fiat Uno com placa de Felizlândia, ele perdeu o controle direcional do veículo e bateu em uma árvore. 3 pessoas estavam no veículo, incluindo o motorista, foram conduzidos ao hospital municipal, medicados e liberados. Detalhe que o condutor do veículo, do Fiat Uno, não era habilitado, não possuía permissão para dirigir e o documento do carro ainda estava irregular. O motorista foi conduzido à delegacia e o carro foi apreendido. Isso tudo, segundo a Polícia Rodoviária Estadual e a Polícia Rodoviária Federal, devido às chuvas. Acontece que nas estradas rurais estava uma poeira que não era brinquedo. E com as primeiras chuvas, essa poeira vira uma lama escorregadia. E muitos condutores ainda têm na cabeça que da mesma maneira em que ele dirige com condições favoráveis, climáticas, pista seca, dia de sol, ele também vai dirigir em dias chuvosos ou então após chuva. Tudo muda. O atrito do pneu com a estrada muda, com o asfalto muda, as condições de visibilidade mudam, tudo muda. Aí o cara não quer reduzir a velocidade. Resultado, 5 acidentes na nossa região no sábado e no domingo. Esse acidente ainda teve mais feridos, 3 feridos num único acidente, mas o condutor era inabilitado, sem permissão e o carro estava irregular, ou seja, não poderia nem ter saído de casa. Saiu, bateu numa árvore. Não é fácil não, hein? E você verá a seguir. Homem é baleado no bairro Paracatuzinho no início da tarde de ontem. Adolescente é encontrado morto na estrada do Morro Agudo, com características de execução.
Homem é preso dando um golpe no gás e passando por funcionário do Inmetro no bairro Bela Vista. E homem é baleado quando voltava da escola no bairro Alto do Açude. Fim de semana e noite violenta em Paracatu, hein? Todos os detalhes no nosso próximo bloco. Eu volto já já. Não saia daí. Estamos de volta com o Jornal da Cidade. Ontem não foi fácil não, hein? Ontem não foi fácil. Um dia violento depois de mais de 60 dias. Tranquilos. Quando se relaciona a crimes contra a vida aqui em Paracatu, ontem se superou. Um homem foi baleado. Começou no início da tarde. Clima de violência. Um homem foi baleado em uma tentativa de homicídio no bairro Paracatuzinho. Nós temos os detalhes e você verá agora na matéria de Lilian Derquier na tela. A vítima foi conduzida ao pronto-socorro municipal com um ferimento nas nádegas. Ele contou à PM que passava por esta rua no bairro Paracatuzinho quando foi surpreendido por um homem de bicicleta que efetuou cerca de 4 disparos na direção dele. E em contato com ela, a gente foi constatado o quê? Que ele foi sofrer um disparo, né? O efeito de um disparo nas nádegas e, mediante informações que ele nos repassou, foi identificado um indivíduo que estava trajando no momento a camisa do Flamengo, bermuda e uma bicicleta preta. Foi repassado para a rede e nós estamos em rastreamento. Qualquer informação que a comunidade tiver vai ser útil, né, para a gente localizar e identificar esse autor. A vítima ela nos passou poucos dados sobre isso, segundo ela não identificou a autoria, mas a gente tem algumas características e algumas informações e nós vamos trabalhar com elas, né, inclusive com o serviço de inteligência, passando para o delegado, para ver se localiza e identifica esse autor e faz a prisão dele hoje ainda. A polícia continua no encalço para tentar prender os autores dessa tentativa de homicídio que aconteceu no bairro Paracatuzinho. Isso foi no início da tarde. Já no final da tarde, todos pensavam que o clima de paz voltaria a reinar em Paracatu. Uma mulher estava transitando pela estrada do Morro Agudo, bem próximo à cidade, cerca de 10 quilômetros do centro da cidade, quando ela deparou com um corpo caído na beira da estrada. A mulher parou, pensando que era alguém passando mal, que precisava de ajuda. Quando ela se aproximou, deparou com um jovem de 17 anos de idade, já sem sinais vitais. A polícia militar foi acionada. A polícia civil, com a equipe técnica da perícia, também foi acionada. No local, os agentes policiais encontraram 3 perfurações causadas por disparos de arma de fogo. E a primeira suspeita é que o jovem tenha sido levado para esse local. E lá, na beira da estrada do Morro Agudo, ele foi executado. Acompanhe os detalhes da matéria de João Paulo Marques na tela. O corpo da vítima foi encontrado a cerca de 12 quilômetros da cidade, na estrada que dá acesso à região do Morro Agudo. Um homem que passava pelo local viu o corpo caído ao chão e acionou os militares. Quando a PM chegou ao local, constatou que o corpo estava com perfurações de disparo de arma de fogo na altura do pescoço e da cabeça. Nós estamos tentando levantando no local e nas proximidades alguma informação sobre a autoria, porém a gente já vai ter algumas situações anteriores que direcionará naturalmente, né, a apuração do fato, levantamento de mais informações. Devido à identificação da vítima, fica mais fácil porque a gente sabe que já teve alguns fatos anteriores que ela foi vítima de tentativa e naturalmente nós vamos direcionar para a identificação dessas pessoas que possivelmente tenha tido com ela algum evento, né, um problema anterior no caso, ou às vezes um possível envolvimento, às vezes até com questão de drogas. A vítima não apresentava sinais de violência pelo corpo, o que descarta a hipótese de ela ter sido levada à força para o local. A polícia suspeita que o crime possa ter sido motivado por vingança e esteja relacionado com o tráfico de drogas. Há a possibilidade de várias hipóteses, né, nessa linha aqui, há várias hipóteses a serem trabalhadas, possivelmente com tráfico, algum problema, né, divergência com algum indivíduo que, né, e em razão disso gerou essa situação. E nós vamos trabalhar essas informações a princípio. Em razão daqui para frente, vamos levantar mais dados, procurar contato com, né, conhecidos, com pessoas que possam fornecer alguma informação para nós. E a comunidade também, se ela souber de algum dado, até mesmo familiares, parentes, poderão ligar 190 para a gente
e repassar aquilo que ela tiver de informação que possa subsidiar aí os nossos rastreamentos e também a instalação do inquérito pelo delegado de Polícia Civil. De acordo com os dados da PM, Paracatu volta a registrar um homicídio após 67 dias. Polícia pede mais uma vez a ajuda da comunidade. Você que ouviu disparos de arma de fogo durante a tarde ontem na região do Morro Agudo e viu veículos suspeitos, ligue para o 190 e passe essas informações. E daqui a pouquinho eu tenho mais informações policiais para você, inclusive a respeito de um jovem, um estudante, que foi baleado quando voltava da escola, passando pelo bairro Alto do Açude. A polícia não tem nenhuma suspeita contra a vítima, o que leva a entender que ou foi por engano ou foi por bala perdida. Daqui a pouquinho aqui no Jornal da Cidade. Agora você tem o sonho de morar em sua casa própria em um local seguro, moderno, com padrão de qualidade, em condições especiais de pagamento, local privilegiado. Além de ser um ótimo investimento imobiliário, eu tenho o prazer de lançar mais um empreendimento da Rio Bom Construtora, o Residencial Golden. Você vai saber mais desse projeto maravilhoso nesse vídeo que separamos para você. A Rio Bom Construtora lança o Residencial Golden. Apartamentos com 124 metros quadrados, 3 quartos, sendo um suíte, salão de festas com cozinha, acabamento em porcelanato, 2 elevadores, 2 vagas na garagem, local privilegiado. Ligue para 9199-9800 e conheça o projeto. Serão 40 apartamentos. Residencial Golden. O bom gosto chegou a Paracatu. Conheça mais esse novo empreendimento da Rio Bom Construtora, o Residencial Golden. Ligue agora, 9199-9800, e reserve já o seu apartamento no Residencial Golden. E olha só o que aconteceu ontem aqui na cidade. O Inmetro, que é um órgão do governo, ele tem sempre orientado, por meio de campanhas educativas, a respeito de pessoas que estão utilizando o nome do Inmetro para poder dar golpes. E não é que isso aconteceu logo aqui em Paracatu ontem? Se pode um trem desse? Ontem a Polícia Militar foi acionada por volta de 1h lá no bairro Bela Vista. A mulher informou que um homem com camisa vermelha, crachá do Inmetro, chegou até a casa dela para pedir, para fazer a aferição do sistema do botijão de gás dela. A intenção do velhaco era assim: ele chegava na casa com o crachá, olhava o registro do gás, simulava que aquilo poderia estar estragado e que ele, como funcionário do Inmetro, orientava a pessoa a trocar para que não acontecesse uma explosão. Às vezes a pessoa inocente, ela acreditava em tal situação do tal homem do Inmetro e trocava o registro de gás. Só que aí era onde o bandido ganhava dinheiro. Primeiro, porque não era funcionário de coisa nenhuma. Segundo, porque cada registro era vendido por 180, 190 reais. Pode um trem desse? Aí ele enganava a pessoa. Só que a Polícia Militar, que não é nada boba, e topou o indivíduo, uma denunciante esperta, que viu que o camarada queria tentar, ó, furtá-la, ligou para a polícia foi lá e conseguiu prendê-lo. Você vai ver agora a cara do indivíduo. A nossa equipe de reportagem filmou. Detalhes na tela. Carlos Henrique de Moura foi preso no bairro Bela Vista quando realizava visitas a residências, segundo vítimas, se passando por um fiscal do Inmetro, praticando um golpe bastante conhecido. Ele chegava, se apresentava como funcionário do Inmetro, né? E forçava a venda para a pessoa, afrouxando aí o botijão de gás, né? Falando com a mangueira, o equipamento lá do botijão de gás e o registro estava vencido, chegou a vender. E tem vários nossos fiscais ali indicando as vendas dele. Aplicando um 71 aí. Aplicando um 71. Denúncia anônima de moradores levaram os militares até o autor. Nós tivemos informação de que um cidadão no bairro Bela Vista estava se passando por funcionário do Inmetro. Mediante as características, camiseta vermelha, né, prancheta na mão, nós iniciamos rastreamento e localizamos o cidadão. Abordado, ele possuía vários nossos fiscais, crachá, né?
inclusive os materiais que está sendo vendido. O homem, apontado pelas vítimas como o autor do estelionato, afirmou que estava na cidade há 20 dias e que tinha visitado sim várias residências, mas que havia feito poucas negociações na cidade. A gente olha o prazo de validade, se tiver vencida, eu ofereço a minha mangueira para vender a mangueira. Que ela é revestida de aço. Então você não se apresentava como representante do Inmetro? Não, de hipótese alguma. Seu trabalho então era legal? Não sei se é legal, mas eu sou vendedor. Compre quem quiser, eu não obriguei ninguém a comprar nada. De hipótese alguma eu obrigo, meto a mão no bolso de ninguém. A pessoa compra porque realmente o aparelho tem qualidade. Carlos Henrique disse que foi contratado por uma empresa e que não sabia que se tratava de um golpe. Ele possuía 2 mandados de prisão em aberto, por furto e roubo. Segundo ele, os crimes foram praticados quando ele ainda era usuário de drogas e que hoje está recuperado. Olha, viu como foi importante? A polícia só conseguiu pegar esse indivíduo graças ao apoio da comunidade. Uma cidadã de bem achou estranho e ligou para a polícia, que foi averiguar o caso e conseguiu chegar a esse homem suspeito de cometer o crime de estelionato. Eia! E a polícia ainda acredita que existe um outro indivíduo que estava com esse camarada aí que foi preso. Ou seja, pode estar mais um na praça que pode bater na porta de sua casa, simulando ser do Inmetro para poder lhe passar a perna. Tome cuidado com quem você coloca dentro da sua casa. Tome cuidado. E qualquer situação atípica, ligue para a polícia militar. E ainda dos fatos policiais. Olha só o que aconteceu ontem à noite. Um jovem voltava da escola. Ele passava pela rua Porto Buriti, no bairro Alto do Açude, quando ele foi vítima de disparos de arma de fogo. O detalhe que chama a atenção é que a vítima, segundo a polícia, pode ter sido vítima por engano ou por bala perdida, pois não há indícios de envolvimento da vítima com a criminalidade, com o tráfico de drogas. E ele voltava da escola. Detalhes da matéria de Isabela Albernaz, na tela. Um susto. Foi o que viveu Fernando Correia de Oliveira, um jovem de 23 anos de idade que retornava para casa na rua Porto Buritis, bairro Alto do Açude. Sem motivo aparente, ele foi atingido por um disparo de arma de fogo. Fizemos contato com esse indivíduo e nos relatou que estava numa rua ali no bairro Alto do Açude, rua Porto Buriti, e o indivíduo havia passado de motocicleta e efetuado um disparo de arma. Mas até então ele não passou mais informações de quem seria esse indivíduo ou que pudesse levar a identificar a moto ou o veículo que por lá passou. Fizemos contato no endereço, né, as pessoas que lá estavam na residência nos mostraram algumas filmagens, algumas câmeras que estavam na parte externa da residência focalizaram o veículo, uma motocicleta. Era uma motocicleta com o indivíduo passou e efetuou esse disparo de arma e veio a lesionar esse indivíduo que está lá no pronto-socorro. Mas até então a gente não tem informações de quem seja o autor do disparo ou do veículo que ele utilizou. Fernando se recupera bem e a polícia segue apurando os fatos. Qualquer informação pode ser repassada de forma anônima via 190. Olha, a polícia investiga esse caso, mas a suspeita é que esse indivíduo ele não tem ligação com o crime inicialmente. E ele pode ter sido atingido por bala perdida ou então ter sido vítima por engano, confundido com algum criminoso. O que nós alertamos, e eu até quero destacar também, que apesar do dia de ontem ter sido violento, uma tentativa de homicídio do bairro Paracatuzinho, como eu mostrei, um homicídio possivelmente aconteceu durante a tarde, no corpo que foi encontrado da estrada do Borragudo e dessa tentativa de homicídio lá no bairro Alto do Açude, nós vivemos mais de 60 dias aqui em Paracatu sem a polícia registrar homicídios consumados. Durante esse período de quase mais de 60 dias, várias armas foram tiradas de circulação. Vários quilos de maconha, cocaína, crack foram apreendidos. Várias pessoas suspeitas de envolvimento em crimes aqui da cidade foram presas e menores apreendidos. Mas infelizmente, a moeda de pagamento da droga
quando o indivíduo não paga, não tem dinheiro para pagar mais, é a vida dele. É a vida dele. Por isso que eu faço um alerta a você, que é usuário de drogas. Peça ajuda, procure um centro de recuperação, peça ajuda à sua família, peça ajuda à polícia militar, peça ajuda enquanto há tempo. Porque chega um momento em que o indivíduo não consegue mais sustentar o vício. Ele não consegue mais pagar a droga que ele está consumindo, porque o vício vai aumentando cada vez mais. E infelizmente, é nessa hora que o traficante, para poder liquidar aquele débito, ele faz com que o usuário pague com a própria vida dele. Tome cuidado. E se você tem qualquer informação a respeito das pessoas que possivelmente estejam envolvidas nesses crimes que aconteceram aqui em Paracatu, na tarde de ontem e durante a noite também, ligue para o 190. Ajude a polícia. O trabalho bem sucedido da Polícia Militar só pode ser realizado por meio da ajuda, da denúncia, da competente. Agora falo para você da Central Elétrica. Olha, nesses dias frios, tomar banho e água fria, tem muita gente vendendo banho, hein? Agora na Central Elétrica você vai encontrar chuveiros de ótima qualidade a preços especiais para você tomar o seu banho quentinho a qualquer hora do dia ou da noite. E a promoção em furadeira Skill continua. Furadeira de 550 watts por R$130,90 por apenas R$105,90. Tá barato, hein? Interfone Schneider de R$161,75 por apenas R$125,82. Tem interfone HDL de R$210 por apenas R$167. E ainda, nas compras com cartão, você pode dividir até 3 vezes com desconto. Vai lá, fale com o Vanderlei, o homem do descontão. Central Elétrica, tá na Praça Firmina Santana, ao lado da Caixa. E a King Ross, em parceria com a Escola Móvel SESI Senai e a Secretaria de Ação Social, realizará no Centro de Referência de Assistência Social, o CRAS, o curso de Mecânico de Motos e Informática, ambos com carga horária de 80 horas. Os cursos são gratuitos e as inscrições estão abertas. Para o curso de mecânica de motos serão disponibilizadas 40 vagas, sendo 20 para o período da manhã e 20 para o período da tarde, com início previsto para 12 de agosto e término em 10 de setembro. Já o curso de informática será iniciado em 9 de setembro, com término previsto para 8 de outubro. Serão disponibilizadas 28 vagas, sendo 14 para o turno da manhã e 14 para o turno da tarde. Essa ação faz parte do trabalho voltado para a capacitação da comunidade que a King Ross desenvolve e que colabora para a geração de emprego e renda na região. Em 2013, outros cursos foram realizados para empregados, comunidade e pessoas portadoras de deficiência. Olha, os interessados podem procurar a Secretaria de Ação Social na Praça JK 371, no centro da cidade. Fica ali ao lado da Igreja Matriz de Santo Antônio. Veja a seguir. Carro roubado em Paracatu é recuperado com quadrilha no Distrito Federal. Projeto Fomenta Noroeste começa hoje. E ainda tem as vagas de emprego, são várias vagas e as notícias do esporte. Eu volto já já. Estamos de volta com o Jornal da Cidade e começa hoje em Paracatu a segunda etapa regional do Fomenta 2014. O evento que busca ampliar o mercado para as micro e pequenas empresas nas compras do poder público. O evento será realizado no Jockey Club de Paracatu. Com foco no incentivo às compras governamentais junto ao mercado para as micros e pequenas empresas nas compras do poder público, o Fomenta é caracterizado por atividades como palestras, capacitações e oficinas específicas para agricultores familiares. Estão previstos painéis em que o público poderá interagir com os palestrantes sobre a mediação de convidados qualificados. E no início deste mês mostramos em nossos telejornais aqui no Jornal da Cidade. Polícia apreendeu 2 toneladas de maconha. A droga era transportada em caminhões que foram abordados na BR-040. E agora vamos mostrar mais um caso, ou seja, o terceiro este mês de apreensão de grande quantidade de drogas. Quase 1 tonelada de maconha foi apreendida em Minas Gerais. Importante trabalho da polícia que consegue
é destruir uma cadeia de distribuição de drogas aqui no estado. Acompanhe os detalhes na tela. Os policiais contabilizaram cerca de 800 barras da droga acondicionadas em sacolas pretas escondidas em meio a uma carga de arroz na carroceria de um caminhão com placa do Paraguai. O homem foi preso suspeito de participação no tráfico, apesar de alegar que foi contratado apenas para fazer o transbordo da carga. De acordo com a PM, ontem por volta das 11h30 da noite, militares faziam um patrulhamento de rotina no trevo de Ribeirão das Neves, no entroncamento da BR-040 com a LMG 806. Os policiais viram um caminhão parado e ao lado dele um Gol. O caminhoneiro conversava com 3 ocupantes dentro do carro e um outro homem estava do lado de fora encostado no veículo. A lona que cobre a carroceria do caminhão estava levantada e os policiais puderam ver que em meio à carga de arroz havia sacolas pretas com barras de maconha. O caso foi registrado pela Polícia Federal por se tratar de tráfico internacional de droga. A polícia vai tentar identificar o destino e os responsáveis pela droga em Minas Gerais. São ações como essa é que desmancha pontos de distribuição de drogas do estado de Minas Gerais. É assim mesmo. Assim como é importante aquele trabalho de formiguinha, é que a polícia consegue apreender ali 0,5 quilo de maconha, 1 quilo de cocaína. Assim tem tal importância esse trabalho da Polícia Federal, que consegue interceptar a entrada no estado de 1 tonelada, 2 toneladas de maconha. É assim mesmo. O importante é tirar de circulação. Fato é, para que a polícia consiga ter um bom resultado, a interceptação dessas drogas no estado é de extrema importância, assim como drogas, assim como armas e outros objetos ilegais. A partir do momento que houve uma falha nas fronteiras e essas drogas conseguiram entrar dentro do estado, dentro da cidade, aí entra aquele outro trabalho da Polícia Militar. A droga é distribuída e a polícia tem que combater, pegando 1 quilo ali, 0,5 quilo em outro lugar, mas o importante é tirar essa droga de circulação. E ontem à noite, a Polícia Militar do 8º Batalhão de Ceilândia, no Distrito Federal, prendeu uma quadrilha suspeita de praticar assaltos em Paracatu. E em Brasília, 4 homens e uma mulher foram presos. Eles, policiais, encontraram pernas preciosas, 2 bicicletas de R$25 mil cada bicicleta, um revólver calibre 38 com 5 munições, 0,5 quilo de maconha, além de notebooks, tablets, smartphones e uma caminhonete. Para a polícia, eles são autores de um assalto que aconteceu na semana passada em uma mineradora aqui de Paracatu. No dia 23 deste mês, os ladrões entraram na área da mineradora, renderam os funcionários e levaram uma caminhonete L200, vários pertences da empresa e das vítimas. Assunto que nós mostramos aqui no Jornal da Cidade. A polícia agora está intensificando as fiscalizações, as investigações para saber se essa quadrilha que atuava lá em Ceilândia e também aqui em Paracatu tem outros integrantes que não foram presos. Importante trabalho da Polícia Militar do Distrito Federal, hein? Agora vamos tomar um cafezão. Você verá agora como foi a alegria da entrega da última TV 32 polegadas da promoção Sabor Premiado. Alô, meu marido, assim, ó. Saiu com uma café, morar dessa, assim, eu vou. Aí quando ela abriu o pacotinho, o cupom caiu na vasinha de qual café. Minha sobrinha foi, eu só, tia. Vocês ganham a televisão, você tá bestando, menino. Ganhou, só aí. Se Deus viu que eu mereço, graças a Deus, véi. Compre assim o Catu, só tomo ele. Melhor que os outros. Aqui nós estamos só Catu. Não dá prêmio ainda. Vou continuar comprando. São vários brindes, hein? Que alegria. Afinal de contas, ganhar uma TV 32 polegadas é bom demais. São vários brindes e um deles pode estar dentro do seu cafezão. Com o café Catu, a vida fica muito mais gostosa. Sabe por quê? Porque é um café encorpado. Saboroso. Uma delícia. O preferido da dona de casa e do paracatuense, aprovado por quem gosta de verdade de café. Que delícia, gente! Café Catu, o nosso cafezão. E olha só essa notícia. A campanha política
começou oficialmente no dia 6 de julho. O primeiro turno será no dia 5 de outubro. E caso haja segundo turno, no dia 26 de outubro. Saiba o que o Tribunal Superior Eleitoral, o TSE, permite durante esse período e o que é proibido para os candidatos e para os eleitores. Preste atenção nessas informações para você também poder ajudar e denunciar possíveis abusos. Detalhes na tela. Alto-falante. Até a véspera do dia da eleição, entre 8 da manhã e 10 da noite, alto-falantes e amplificadores de som são permitidos, porém devem ser instalados a menos de 200 metros de órgãos públicos. Brindes. É proibido fabricar e distribuir camisetas, chaveiros, bonés, canetas e demais brindes com o nome do candidato. Distribuir cesta básica também é crime eleitoral. O responsável pode responder por captação ilícita de votos e abuso de poder. Cargos públicos. Até depois da eleição é proibido nomear ou demitir funcionários comissionários. Também é proibida a nomeação dos aprovados em concursos públicos homologados até o dia 5 de julho. Carreatas. Até as 10 horas da noite do dia que antecede as eleições, carreatas, passeatas e caminhadas são permitidas pelo TSE. Também é permitido distribuir material gráfico pelas cidades. Comícios e shows. Comícios são autorizados das 8 da manhã até 0 hora do dia 2 de outubro para o primeiro turno e até 23 de outubro para o segundo turno. Também pode ser utilizada a aparelhagem de sonorização fixa e trielétrico, desde que permaneça parado durante o evento, servindo como suporte para a divulgação de mensagens de candidatos. O que não pode é a realização de shows, remunerados ou não, de artistas com a finalidade de animação. Cartazes devem ser instalados apenas em bens particulares, observado o limite máximo de 4 metros quadrados. Não podem ser colocados em troca de dinheiro ou de qualquer tipo de propaganda pelo espaço utilizado. Os outdoors são proibidos independentemente do local. Cavalete. São permitidos cartazes móveis, cavaletes, bandeiras ao longo das vias públicas, desde que não dificultem o bom andamento do trânsito de pessoas e veículos, mas devem ser colocados e retirados diariamente entre 6 da manhã e 10 da noite. Não é permitido colocar propaganda em postes de iluminação pública e sinalização de tráfego, viadutos, passarelas, pontes, paradas de ônibus e árvores. Folhetos. São autorizados até as 10 da noite do dia que antecede as eleições e não depende de licença municipal ou de autorização da Justiça Eleitoral. Todo o material impresso de campanha deve conter também o número de inscrição no Cadastro Nacional da Pessoa Jurídica ou número de inscrição no Cadastro de Pessoas Físicas, do responsável pela confecção e da contratação do produto, além da tiragem. Inaugurações. Nenhum candidato pode comparecer a inaugurações públicas a partir do dia 5 de julho. Internet. O internauta tem direito de se manifestar na rede mundial desde que se identifique. Caso ele mantenha o anonimato, poderá ser multado em até R$30 mil. Também é permitida propaganda eleitoral por meio de redes sociais e mensagens instantâneas. Propagandas por e-mail devem conter uma forma do internauta deixar de receber aquele conteúdo. No entanto, não é permitida nenhuma forma de propaganda eleitoral paga. O TSE também veta propaganda em sites de empresas ou em sites hospedados por entidades ou órgãos públicos. Propaganda política. Dois dias antes e um dia após a eleição, o TSE veda qualquer propaganda política no rádio ou na televisão. Já na internet, nos sites do candidato ou partido, a propaganda política gratuita está liberada nesse período. Até a antevéspera das eleições, propagandas em jornais e revistas são permitidas. No anúncio deve constar o valor pago pela inserção. A propaganda via telemarketing é proibida em qualquer horário. No dia da eleição. No dia da eleição, a realização de carreatas ou comícios, o uso de alto-falantes e amplificadores de som são considerados crime, com punição que pode variar de 6 meses a 1 ano de detenção. O eleitor pode manifestar opinião política com uso de broches, bandeiras e adesivos, de forma silenciosa e individual. A partir do momento em que ele se junta a mais pessoas, a Justiça Eleitoral entende como manifestação coletiva, atitude proibida. Os santinhos não podem ser distribuídos. A cola eleitoral, quando o eleitor anota os números do candidato para levar à urna, é autorizada. Fica atento, hein? Fica atento, porque daqui a pouquinho começa já o trabalho de panfletagem na rua, propaganda do rádio e na TV, e é quando você deve ficar de olho para
não permitir que ao menos seja votado candidatos já começam o processo eleitoral de maneira fraudulenta e de maneira ilegal. Olha, restam poucas unidades, viu? Tem muita gente já feliz da vida, mas imagine, claro que vai ficar feliz da vida, morando em um apartamento moderno, com conforto, com qualidade do acabamento. É um dos mais modernos empreendimentos imobiliários aqui de Paracatu, o Edifício José do Vale. Então, você tem uma ideia do que eu estou te falando, você verá agora as imagens de um apartamento decorado. Ou seja, o seu apartamento lá no Edifício José do Vale pode ficar desse jeitinho. Mas atenção, hein? Preste atenção, porque restam poucas unidades. Veja as imagens. A construtora Pinheiro do Vale vende as últimas unidades do residencial José do Vale. Apartamentos com mais de 110 metros quadrados, 3 quartos, sendo um suíte, alto padrão de acabamento, elevador, 2 vagas na garagem, local privilegiado, infraestrutura completa com muita segurança. Edifício José do Vale. Ligue para 98228321 ou 9199-9800. Agende uma visita e conheça o apartamento decorado. Edifício José do Vale. Então agende agora mesmo a sua visita e não perca a oportunidade de morar no que é seu. Edifício José do Vale. Ligue agora. 98228321. Escolha o seu apartamento e local seguro para você morar no que é seu. Restam poucas unidades. Vamos saber agora como está a previsão do tempo para a tarde de hoje. De acordo com o site Clima Tempo, a terça-feira na região será dia com sol e algumas nuvens. Uma noite com poucas nuvens. Em Paracatu e Vazante, mínima de 14 graus e máxima de 24. Em Unaí, mínima de 15 e máxima de 25. Em João Pinheiro, a mínima pode chegar aos 13 graus e a máxima aos 23. Em Guardamó, mínima de 14 e máxima de 25 graus. Olha, você verá a seguir as vagas de emprego e ainda você vai saber os concursos que estão com as inscrições abertas. E tem notícias do esporte local. Não saia daí, é já já. Estamos de volta com o Jornal da Cidade. Alô, alô, você que está à procura de um emprego. Está apertado, então cansou do local onde você estava trabalhando? O SINE, o Sistema Nacional de Empregos, está recrutando currículo para preenchimento de várias vagas. Tem salário de 700 e poucos reais até de mais de 3 mil reais. Acompanhe os detalhes na tela. Uma vaga para empregada doméstica com salário de R$ 724. 5 vagas para motorista de caminhão guincho pesado, salário de R$ 1.800. 17 vagas para inspetor de tráfego rodoviário, com salário de R$ 1.300. Uma vaga para assistente de vendas, com salário de R$ 1.086. Uma vaga para ajudante de padeiro, salário R$ 769. Uma vaga para salgadeira, salário R$ 769. Uma vaga para mecânico de bicicleta, com salário de R$ 900. Uma vaga para técnico em segurança do trabalho, salário R$ 1.900. 6 vagas para vendedor de serviços, com salário de R$ 724. 4 vagas para vaqueiro, salário R$ 1.086. Uma vaga para auxiliar administrativo, para estágio, com salário de R$ 800. Uma vaga para analista administrativo, com salário de R$ 3.609,15. 2 vagas para técnico florestal, com salário de R$ 2.829. Uma vaga para lubrificador, com salário de R$ 1.086. Uma vaga para operador de caminhão fora de estrada, com salário de R$ 1.632. 4 vagas para balanceiro, salário de R$ 1.307. Uma vaga para supervisor de manutenção, salário de R$ 3.368. Uma vaga para gerente administrativo, com salário de R$ 2.000. Uma vaga para instrutor de autoescola, salário de R$ 1.500. 8 vagas para operador de máquinas agrícolas, com salário de R$ 1.810. Uma vaga para padeiro, salário de R$ 1.448. Uma vaga para servente de obras, salário de R$ 900. Uma vaga para repositor de mercadorias, salário R$ 900. E uma vaga para pedreiro, salário de R$ 1.800.
A você que está à procura de um emprego, boa sorte. Agora eu vou falar para aquela turma que quer fazer concurso. Pelo menos 103 concursos públicos no país estão com inscrições abertas desde ontem e reúnem, olha só, 19.032 vagas para cargos em todos os níveis de escolaridade. Veja agora algumas vagas que separamos para você ficar atento, hein? Além das vagas abertas a concursos para formação de cadastro de reserva, ou seja, os candidatos aprovados são chamados conforme a abertura de vagas durante a validade do concurso. Os órgãos que abrem inscrições para 242 vagas na segunda-feira foram os seguintes: Câmara Municipal de Brumadinho, Minas Gerais, Câmara Municipal de Sarandi, no Paraná, Câmara Municipal de Vitória da Conquista, na Bahia, Prefeitura de Charrua, no Rio Grande do Sul, Prefeitura de Coronel Pacheco, Minas Gerais, Prefeitura de Eldorado, no Mato Grosso do Sul, Prefeitura de São Domingos da Prata, em Minas Gerais, e Prefeitura de São Joaquim da Barra, em São Paulo. A turma que vai participar de algum certame desse, ou então você que está à procura de uma oportunidade no mercado de trabalho, boa sorte! Olha só, você está precisando de um local para fazer a festa do seu filho? Reunir os amiguinhos, vai ser... Não tá querendo bagunça em casa. Por quê? Quer divertir também com tranquilidade e segurança. Chegou em Paracatu a tua casa de festas infantis Mania de Circo. Um local seguro, moderno, um local muito agradável. Você vai ver agora as imagens de como ficou a casa de festas Mania de Circo. Alô, alô, criançada! Chegou em Paracatu, Mania de Circo Festas Infantis. Um espaço amplo e confortável para a diversão da garotada. Alugamos o espaço para a festa de seu filho. Mania de Circo Festas Infantis. É aqui no Amoreiras 2, na Rua Ouro, número 60. A Mania de Circo tem 15 anos de experiência no ramo de recreação infantil e lazer. E mais de 14 opções de aluguel de brinquedos para sua festa. Caso você queira fazer a festa em casa, lá tem opções para você também, tá bom? Mania de Circo, tá na Rua Ouro, no bairro Amoreiras. Telefone 3672-4408. Você pode também acessar ao site maniadecirco.com.br. Lembrando que tá aberto todos os dias de 7 da noite até as 11 horas. Você pode levar a família para brincar, divertir e conhecer como será a sua festinha, hein? A festa do seu filho. Mania de Circo! Vamos falar de esporte? Nesse fim de semana, a bola rolou pela 8ª rodada da categoria aspirante. Foram 3 partidas e 12 gols marcados. Detalhes na tela. No sábado, Vila Mariana fez 5-2 no JK. No domingo, o Real venceu o Alto do Açude por 1-0. E o Novo Horizonte derrotou o Santana por 3-1. Os jogos foram realizados no estádio Frei Norberto e a tabela de classificação está da seguinte forma. Na liderança da Chave A vem Vila Mariana e Novo Horizonte, cada clube com 9 pontos ganhos. O Paracatu é terceiro com 7 pontos. Chapadinha tem 6 e Real, 5 pontos. Na lanterna, por enquanto, o Amoreira com apenas 3 pontos. Na Chave B, a liderança é do Santana e Amabap, cada time com 4 pontos ganhos. JK vem logo em seguida com 1 ponto. União, Alto do Açude e Nossa Senhora de Fátima ainda não pontuaram. Ainda falando de esporte, vamos falar agora da Copa do Mundo. Afinal, a Copa acabou, mas algum legado ela tem que ter deixado para os brasileiros. Né? Não é só a derrota de 7-1, não. Olha, os estrangeiros nunca gastaram tanto no país quanto na Copa do Mundo, de acordo com o balanço divulgado ontem pelo Banco Central. Os visitantes internacionais deixaram no Brasil 1,406 bilhões de dólares. Se somarmos os meses de junho completo e julho, até o dia 23, o valor é 41,59% superior aos gastos feitos nos 2 meses completos do ano passado. Lembrando que no ano passado não teve Copa do Mundo, mas também não teve os investimentos relacionados à Copa do Mundo. Detalhes na tela. A Copa do Mundo reverteu o déficit registrado até maio na conta do turismo. Nos 5 primeiros meses deste ano, o acumulado era 5,87% inferior à soma de janeiro a maio de 2013. Se colocados nessa conta os meses do torneio, que são junho e julho, a soma do ano chega a 4,254 bilhões de dólares. Foi 5,84% superior à de 2013, que atingiu 4,019 bilhões. Um levantamento realizado pelo Ministério do Turismo em parceria com a Fundação Instituto de Pesquisas Econômicas revela que o país recebeu turistas de 203 nacionalidades durante o Mundial,
permaneceram em média 13 dias no país e estiveram em 378 municípios brasileiros, incluindo a cidade-sede. Os itens mais bem avaliados foram a hospitalidade e a gastronomia, com 98% e 93% de aprovação, respectivamente. A segurança pública brasileira foi avaliada positivamente por 92% deles. Os taques, informações turísticas e transporte público foram aprovados por 9 em cada 10 visitantes internacionais e os aeroportos por 8 em cada 10. E nós chegamos no final do Jornal da Cidade. E outras informações, 7 da noite, aqui na TV Minas Brasil, com João Paulo Marques, do Minas Brasil Notícias. Boa tarde a você, um ótimo retorno ao trabalho. Fique agora com o programa Ambiente.com, com Cecília Ferreira. Até o nosso próximo encontro. Tchau.